I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me, yeah, you know me like nobody else. A paz do Senhor a todos, como vocês estão? Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, por você que tá aí me assistindo e me fazendo companhia esse dia, né? Aqui pra mim hoje é segunda-feira, dia 4 de abril, um dia chuvoso, como eu mostrei pra vocês. Agora tá chovendo mais, eu mostrei que tava bem fraquinho, né? Não tá uma chuva muito forte, mas tá chovendo mais agora. E tá chovendo desde ontem, gente, choveu bastante ontem à noite, bastante mesmo. E aí eu já tô aqui vivendo, né, gente, esse dia, dando um tapinha na casa nessa segunda, colocando a casa em ordem. Vou vir agora aqui pro meu quarto, né, dar um jeitinho aqui no meu quarto. Gente, eu tava pensando em fazer as faxinas cômodos essa semana, né. Eu vou fazer, só que eu vou fazer assim, gente, não como eu fazia antes, como vocês me viram, bem louca, né. Limpando todo aquele cômodo, dando conta do cômodo todo na manhã, que eu não dou mais, gente. Por conta dos meus horários hoje ser bem apertado, né. Eu tenho Levi hoje, né. E eu dava, da podamia mesmo, eu dava conta mesmo com ele, mas eu tinha que era as meninas em casa. Agora as meninas estão na escola, já estão na escola hoje também, já estão as duas na escola. E aí eu tenho os meninos, né? E 11 horas eu tenho que iniciar o almoço, o Davi ir pro banho, começa toda a nossa rotina pro almoço mesmo, pra depois eu levar o Davi pra escola. Então, vocês vão me ver fazendo bastante coisa essa semana aqui em casa, porque eu vou dividir bastante pra chegar no final de semana e eu ter dado conta da casa toda com os cômodos do jeitinho que eu gosto, tá? Então, na casa mesmo, eu tô tomando um cafezinho, gente, que eu já tomei meu café da manhã, né? Eu estou tomando mais um cafezinho. Ó, eu vim dando um tapinha assim na casa. Sabe aquela misturinha que eu faço com o desinfetante, álcool, né?
pouquinho de coala, então eu passei no banheiro, porque eu lavei banheiro na quinta, né? Então hoje foi dia de tapa. O Levi acordou comigo 6 e pouca, se rendeu na hora que eu tava tomando café e tá dormindo ali no sofá. Ontem eu mostrei pra vocês lá no Instagram, gente, vou deixar meu Instagram passando aqui pra vocês e vou deixar linkado aqui embaixo também, tá bom? É bem legal vocês me seguirem no Instagram, porque eu acabo mostrando coisas em tempo real, né? E aí ontem eu fiz bolinho de chuva. Nossa, que delícia, ainda sobrou um aqui, ó. Eu vou deixar pro Davizinho tomar junto no cafezinho da manhã dele. A gente guardou aqui. Aí fiz bolinho de chuva e aí ficou o fogão daquele jeito, gente. Lavei todo o meu fogão ontem à noite, todo. Tem gente no micro-ondas também. E aí dormimos com a pia limpinha também. Então foi bom, né? Recolhi todo o lixo da casa. A hora que as meninas, né, estão indo pra escola, eu levo todos os lixos lá pra lixeira lá na frente. Então não tem mais lixo dentro de casa. E aí agora eu vou lá pro meu quarto ver o que eu consigo fazer, gente. Eu vou trocar roupa de cama, né? E vou... Mesmo chovendo, não vou ter que fazer, porque eu não sei quantos dias que eu vou ficar com chuva aqui no sul, né? Aí eu nem abri a janela, porque tá vendo a janela que parece um PVC, gente? Pois é. Vou passar um paninho agora aqui nela, né? Pra tirar a sujeira. Já passo nos vidros por dentro mesmo, porque tá chovendo, né? Por fora. Pra fora, então não adianta. Eu tô aqui com o meu multiuso caseiro, que é isso, ele que eu vou usar agora aqui. Não dá pra tirar a cortina pra lavar. Ainda bem que a cortina não tá assim das mais sujas, sabe? Dá pra aguentar, gente. Aí, a hora que abrir sol, eu lavo cortinas. Não tem como eu lavar, né? Porque eu gosto de lavar e já colocar ela aqui pra secar. Mas chovendo, eu não posso deixar a janela muito, muito aberta, porque às vezes entra água pra dentro de casa. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem de passar mais um dia comigo. Tenho que organizar também as roupas, organizar a cômoda do Levi. Vou ver se eu vou fazer agora de manhã ou vou fazendo conforme vai passando o dia, sabe? Que nem eu disse pra vocês. Tô tendo que dividir a minha faxina em bastante períodos assim, né? Mas essa semana a gente não vai escapar. Essa semana eu vou pegar essa casa assim, bem devagarzinho, dividindo por dia, escolhendo as minhas batalhas, as minhas guerras diárias, né? Porque tem aquelas que a gente não escolhe, elas surgem, né? E depois a gente tem um dia todo pra vencer, né, gente? Almoço, janta, café da tarde, cuida de filho, roupa. Não é só a faxina, né? Se fosse só a faxina, quem dera, né? A gente sempre daria conta, né? Mas aí eu quero chegar no final da semana e tá com a casa toda em ordem, assim, pra ir mantendo durante o mês. Tá bom, minhas virtuosas? Eu indico vocês a fazerem assim também, se vocês têm uma vida mais ou menos como a minha, assim, com filhos e tudo mais, né? Com horários regrados de almoço e tudo. Pra você dar conta, gente, pra gente ter uma casa assim limpa, organizada, né? A gente tem que dividir a nossa faxina, né? Pra assim, dividir a faxina numa semana e aí depois a gente passa o resto do mês aí só mantendo a casa mesmo, tá bom? Então é isso, vou tomar esse restinho do meu café e já vou pegando as coisinhas aqui. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied. Y'all
Socorro, virtuosas. Olha isso aqui. Tirei lá do marido, que ele até cortou, nem sei pra que é. Vou botar fora, tampa ali, que eu não sei o que tava fazendo ali dentro. Duas blusinhas minhas, que estão manchadas, e agora é da meia estação, então já vou separar pra hora que abrir o sol eu tirar a mancha delas, né? Agora tô na função aqui do Levi, ó, tá vendo? Essa parte aqui, calçadinho, que eu acho que já vai começar a usar agora. Esse aqui que ele só vai mais usar por alguns dias. Esse aqui tem na nossa lojinha, esse estilo assim, ó, gente. Vou deixar a nossa lojinha aqui no primeiro comentário, tá? Lojinha lá no Instagram, de tênis infantil, masculino e feminino. E aí, ele só vai mais usar mais alguns dias, mas agora já temos aqui 23, ó. 23. 23, esse aqui ele ganhou. E aí, ó, 24. Esse aqui ele não vai usar agora, mas até eu já vou tirar pra cá. Aí, agora eu só vou comprar, pegar da nossa lojinha um tênis pra ele sair, né? No 23. Camisetinhas que estavam guardadas aqui dentro do guarda-roupa. E aí, as camisetinhas eu já trouxe. Mas eu já deixei, por enquanto, aqui todos os moletons e os jeans dele. Eu vou pegando, assim, conforme vai usando. Não tô fazendo a troca total ainda de verão pro inverno, porque a gente ainda tá tendo dias quentes. E aí, agora aqui, vou ver direitinho o que dá, o que não dá mais nele, né? Pra a hora que eu for fazer a troca de inverno pro verão, aí eu só troco mesmo. Não preciso estar vendo se serve, se não serve, sabe? E é isso, gente. Essa parte aqui do marido, eu não tenho como mexer. Ó, a gente divide até com o Levi aqui, ó. Não tem como mexer, porque é ele que disse que vai mexer nesses ternos dele e ver o que ele vai dar, o que ele não vai doar, a camisa. Eu nem mexi, gente. E aí, eu mexi mais nessa nossa parte do dia a dia mesmo. As nossas roupas do dia a dia, ó. Já dei aquela organizada pra gente poder se entender, né? E a parte aqui do marido também, sabe? Que vai pegando as roupas nossas do dia a dia. Pois é, tá aqui. Já passei um lustramóvel aqui por fora. E aí, vou aqui, gente. Já limpei janela e vamos que vamos, né? Ó, gente, organizei. Então, deixei até meia calça, uma meia calça dele aqui, ó. Já deixei pra cá. Tem que comprar meinha nova pra ele sair, sabe? Meinha pra dia a dia, até que ele tem. Se bem que já tá ficando apertadinho, tem que comprar meia pra ele. Deixei os lencinhos dele. Aí trouxe pra cá a camisetinha, tudo manga comprida, ó. Tudo camisetinha, manga comprida, que é o que ele mais vai usar por enquanto. Gente, tem um monte de calça de pijama pra lavar. Que ele tá usando bastante calça de pijama. Então, já deixei espaço aqui, né? Quando for lavar ali, trazer pra cá. Aí aqui, ó. Não adianta deixar tudo bem dobradinho, bem certinho, gente, eu já falei pra vocês, né? Não é só eu que mexo, Ricardo mexe, as meninas mexem, aí é só pra gente se estressar. Então, a gente deixa assim, ajeitadinho, que todo mundo consegue se entender. Bermudas e camisetinha manga curta, né? Já tirei regata daqui, não tem mais regata, que ele não vai mais usar, provavelmente, regata. E aí, aqui, ó, nessa daqui, deixei só os calçadinhos, né? Só os calçadinhos dele. Aí, tá pronta essa parte. Já tirei coisinhas ali pra doação. E aí já tô aberto ali, que se surgir mais alguma coisa ali, já coloco aqui também. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Don't wanna wake up,
what you wanna do. I think we're part of something bigger, and now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, with a passando um paninho agora lá no quarto, gente. O primeiro pano eu vou passar assim, ó. Um pouquinho de água, cloro, tá? Um pouquinho de cloro. Detergente de coco, tá? Só isso aqui mesmo. Aí o primeiro pano eu vou passar. Na verdade, eu vou esfregar com a vassoura lá agora, com essa misturinha. Já já eu mostro pra vocês a segunda parte, tá? Pra finalizar o chão. Ergui cortina, ergui a cobre-leito, né? Ergui ali a saia da caminha do Levi. Aí vou esfregar. A gente só não vou esfregar embaixo da cama. Embaixo da cama eu passo pano, tá? É mais essa parte assim mesmo, ó. I never knew love could be so sweet. I never knew it would stay. I never knew. Vou aproveitar essa aguinha, gente, que já tô aqui, ó, ensaboando o quarto. Com uma esponjinha já vou passar aqui na minha porta também. Dando uma lavadinha aqui na minha porta já. Tudo bem esfregadinho, gente. Aí agora eu vou vir, ó, com esse Pebec. Nossa, como ele é cheiroso, que ele é um desinfetante, né? E já com um cheirinho bom. E vou colocar álcool também, tá? Tem que comprar álcool, gente, porque limpeza aqui no sul nessa época tem que ser a base de álcool, gente. Porque o álcool ajuda a secar, né? Fora assim, que ele vai ajudar a dar brilho também no chão, tá? E aí agora eu vou passar tudo aqui e vou finalizar com vocês o quarto. This heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here. More than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine? Think about you every time. I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. Virtuosas mais do que correndo. E assim, tempo bem nublado, bem escuro pra você. Tô tentando melhorar a imagem o que eu posso. Mas consegui terminar. Só faltou mesmo lavar a cortina, tá? Ao primeiro dia que der sol, eu vou lavar as cortinas todas aqui de casa. Mas guarda-roupa organizado, que nem eu mostrei pra vocês. Troquei toda a roupa de cama. Olha a caminha posta da semana, gente. Me digam o que vocês acharam. Olha, fiz essa composição assim. Gente, dá pra gente usar a mantinha que a gente tem em casa.
Esse aqui eu comprei, né? Aí eu cortei, que veio bem grande, fiz dois pro sofá. Então, fica um lá pro sofá e o outro, geralmente, eu uso assim quando eu for fazer com a minha aposta, né? Então, é uma ideia também. As mantinhas dá pra gente usar também pra deixar a cama aconchegante, né? Ó. Tá bem, gente, bem ajeitadinha. Troquei a decoração aqui. Uma de vocês me deu uma dica um tempo atrás de colocar uma plantinha aqui. Peguei lá da minha máquina. Eu amo uma planta em cima da máquina de lavar, mas eu vou comprar uma plantinha, gente, eu vou colocar lá. Eu tenho que plantar, replantar as minhas plantinhas também. De repente, numa da que eu for replantar, eu já coloco lá em cima da máquina. Vou ver. Ou eu compro uma. Limpei o meu ar-condicionado, né? E olha só que bonitinho que ficou, gente, a plantinha. Então, uma decoraçãozinha que eu já tinha aqui mesmo, né? Não gastei nada. E já mudei o visual do quarto, ó. Mudei toda a decoração do quarto hoje. O que vocês acharam, gente? Ai, gente, tá tudo tão limpinho, tão cheirosinho. Tô com esse cheirinho que eu comprei numa 9,9 mesmo, nessas lojinhas, que não é mais 9,9, né? Que é 12,99. Essas lojinhas que de bazar, né? E aí, coloquei esse aqui agora aqui, gente, pra poder sair mais cheirinho, que o tique-tique dele sai muito pouco. Aí tá um cheiro tão maravilhoso aqui dentro. Tudo bem limpinho, limpei bem meu chão. Ó, coloquei tapetinho rosa. Olha como ornou, gente, com a caminha de hoje. Ornou, né? Aí limpei tudo aqui, gente. Limpei o bercinho todo do Levi. Todo, todo, todo. Esse ano o quarto muda, né? O Levi vai pro quarto das crianças, mas ainda não é o momento. Estamos numa fase, assim, querendo adaptar, mas ainda não é o momento. A hora que for, eu vou compartilhar com vocês e vou compartilhar a mudança. Por enquanto, tá assim. Eu amo esse cantinho. Amo mesmo, gente, ó. Tudo virtuosas que me deram. Essas coisinhas aqui, esses enfeitezinhos, foram todas virtuosas que me deram. Vou guardar pra sempre. Nossa, pra sempre mesmo. Tudo limpinho, deixei esse brinquedinho dele aqui, porque ele tá enjoado, e coloquei aqui. Aí depois eu levo pra brincar lá, gente. Ó, muito lindinho, né? Ficou o quarto. E pra cá, sujeira, gente. Tudo erguido ali e sujeira do quarto. Eu vou aspirar agora geral a casa, bem correndo, gente, pra fazer almoço pra esses meus pequenos. Gente, aspirei toda a casa, foi só aspirar a casa mesmo, sabe? O brilhando lá tá o meu quarto, ó, cheiroso, mas o resto da casa foi só aspirar mesmo, que já tinha dormido limpo, que nem eu falei pra vocês, né, e organizar. Aí, deixei organizadinho, ó, Levisoco tá aqui, dá um olá, filho, dá um olá. Dormiu, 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 achou um salgadinho ali no armário, gente, e aí, o que aconteceu? Pegou um pouquinho de salgadinho. É, né, meu amor? É o papai? Ai, olha ali o papai dele lá, o de branco, tá, gente? É, o bicho, né, que ele tá na mão, tá bom. E aí, aqui foi só assim, ó, aspirei o sofá, porque eu vou fazer faxina cômodo, né, também aqui na sala. É, né, meu amor? Vou fazer faxina cômodo aqui na cozinha também, só não sei como é que vai ser, gente. Davizinho já tá no banho, né, coloquei Davi no banho. E aí, vou ali pegar o uniforme pra ele, coloquei ele no banho, mandei ele tomar banho, né? E vou ali pegar o uniformezinho dele, gente. Peguei o uniforme do senhor Davi, coloquei uma aguinha aqui pra fazer um macarrãozinho. E à tarde eu vou ter que secar roupa aqui dentro, gente. Secar toalhas de banho, né? Porque senão ninguém vai ter toalha de banho pra tomar o próximo banho. E secar umas roupinhas brancas que eu já tenho batida na lavadora. É, vou fazer isso na parte da tarde. Nossa, eu fui buscar uns ovinhos ali na frente, no mercadinho, né, bem pequenininho que tem aqui. Aqueles mercadinhos, já mostrei até pra vocês num vlog. Aqueles mercadinhos bem de bairro, assim, bem pequenininho. E aí fui ali, peguei meia dúzia de ovos. E ali, tava voltando, dei as minhas vizinhas aqui, né, ó a correria. Porque daí eu vim assim, ó, gente, a milhão, né. Ó a correria, ó a correria. Daí, nossa, tô com coisa na boca. Daí eu disse pra elas, não, se isso, se essa minha correria não valer uma malhação, essa vida é injusta, porque tem que valer uma malhação essas correrias que a gente faz, gente, não tem outra maneira, né, tem que valer uma malhação. Eu vou agora tratar aqui do almoço desses pequenos, que ele tá com um salgadinho, né, gente, deveria? Não, não deveria, mas depois eu comento com vocês algumas dificuldades com o senhor Levi, tá? No próximo vídeo eu comento, prometo. Eu vou preparar o almoço deles, o principal é do Davi, né, gente? Que é ele que vai pra escola. Eu mesma posso comer até na volta da escola dele. Mamãe, é. Mamãe. Mas vou preparar o almoço dele, gente. E aí vou encerrando esse vídeo por aqui, tá bom? Espero que vocês estejam gostando do Veda. O que estão achando do Veda, dos vídeos todos os dias, gente? Comenta aqui embaixo. Estão conseguindo acompanhar? Estão pulando algum vídeo? Comenta aqui embaixo, gente. Porque vai fazer com que... Isso faz com que eu possa diminuir os vídeos pra vocês, tá? Pra que vocês todas possam acompanhar todos os dias os vídeos aqui no canal. Manda beijo pras titias. Beijo, minha titia. Manda beijo, titia.
Manda beijo pras titias, manda. Beijo, titias maravilhosas. Meu papai. E olha a pose disso aqui. E ele tá assistindo o papai dele, né, gente? Porque o papai dele tá aqui, diz ele que é o pai dele. Beijo, meus virtuosos, até amanhã. Fiquem na paz do Senhor Jesus Cristo. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês e nós também. Gratidão e tchau!